Mamão. O cavalinho vira aqui e destruir, mas a gente tentou, né? Teve uma mão aqui que não nasce. Tem jeito. Vamos tirar esse parasita. Não é parasita, não é. Ah, sei lá, né? Acabou a bateria. Vou chegar em casa, não tem energia. Ah, beleza. Não tem como recarregar. Cavalinho.